O que você tem aí? É marshmallow. Deixa eu fazer uma mágica com ele, aí eu vou fazer aparecer um monte de marshmallows. Sério? Uhum. Tá bom, mas a gente não vai dividir não. Eu vou ficar com mais. Tá bom. Presta atenção. O que tá acontecendo aqui? Ô mãe, a Lucy falou que ia fazer uma mágica e comeu meu marshmallow! Não tem problema, meu amor! Pega esse dinheiro aqui e compra quantos marshmallows você quiser! Obrigada, mãe! E não é pra dividir com a sua irmã!